Por que as abelhas morrem depois de picar você? Quando você se aproxima de uma colmeia, se eles se sentirem ameaçados, arriscarão suas vidas para atacá-lo. Claro, eles não sabem que morrerão se picarem sua pele. É um mecanismo de defesa natural. Mas, ironicamente, sua estrutura de ferrão é serrilhada. Está ligado a um saco de veneno. De lá, ele secretará um veneno, que tem o efeito de destruir as células inimigas. Essas lâminas serrilhadas se assemelham a uma flecha. Se atingir a pele de um humano ou mamífero, fica definitivamente preso. Quanto mais ele tenta, mais severas são as consequências. O ferrão será quebrado junto com parte do trato gastrointestinal, músculos nasais e nervos. A grande ferida no abdômen matará a abelha alguns minutos depois. O que você não sabe, após a morte, a quantidade de veneno em suas nibs continua a ser bombeada em sua pele, fazendo com que você inche. Se você retirar o ferrão no momento da picada, a ferida ficará bem mais leve. Você pode se sentir um pouco triste pelas abelhas, mas com as vespas, a natureza as favorece mais. Eles não morrerão se picarem você repetidamente, porque seus ferrões são em forma de agulha, podem ser inseridos e retirados facilmente.